Beleza, galera? Hoje é dia 29 de novembro de 2017 e ontem eu terminei de ler esse livro aqui, ó, que já está famoso por aí. O mínimo que você precisa saber para enrolado aqui. O mínimo que você precisa saber para não ser um idiota do Olavo de Carvalho. Terminei ontem. Esse livro é razoavelmente grande, mas é muito bom de se ler. Ele tem 612 páginas. E por que que eu digo que ele é um livro bom de se ver? Deixa eu vir mais para longe um pouco. É um livro bom de se ler. Porque cada um dos tópicos que tem aqui foram escritos que ele fez para jornais e etc. Então são pequenos. Então você não pega aqui assunto que vai desenrolar por um bom período aí e vai te deixar confuso. Não. São textos pequenos. Então eu vou te dar só um exemplo aqui. Rapidinho, ó, lá no começo. Vamos supor aqui, tá falando sobre juventude. Nessa que tá falando sobre juventude, vem um dos editoriais escritos por ele, aqui no Jornal da Tarde, em 98, o Imbecil Coletivo. E aí você tem esse texto, vem até aqui, acabou. Depois já entra outro escrito do Jornal da Tarde, do ano de 2000. Então vai indo meio assim, ó. São textos curtos. Aí todo dia, aí já entra outro capítulo aqui e tal, é a mesma coisa. Desejo de conhecer, vem, tal, vem até aqui, já entra outro. Você pode ler um textinho desse por dia aqui, que rapidamente você termina de ler esse livro, que é muito bom. Tem umas partes mais pesadas, tem umas partes mais facinhas de entender aí. Mas, de um modo geral, dá para entender ele tranquilamente. O que que eu achei também? Que realmente não tinha como botar um nome melhor para esse livro, que é O Mínimo. Então aqui ele tem uma abrangência muito grande, ele fala de tudo que é assunto que você pode imaginar aí, desde religião, filosofia, juventude, Obama, petismo, Lula, militância, movimentos LGBT, gaysista, feminista, comunismo, tudo. Tudo que você imagina. E é gigante a abrangência dele. Mas por que que eu falo que o nome não teria como ser melhor? Porque realmente é o mínimo. Você pega um editorial daquele ali que está falando, por exemplo, sobre comunismo. Ele vai falar lá determinadas coisas, só que ele vai fazer milhões de referências a outros locais de pesquisa. Então, o que que eu fiz? Eu dei uma lida geral nele e agora eu pretendo lê-lo de novo, mas aí mais aprofundadamente. Então, cada referência que ele fizer aqui, porque eu lia ele sem ir atrás das referências. Então, às vezes ele falava sobre determinado assunto, falava assim, ó, veja mais no publicado no site tal, www.talcoisa. Ou complementa lá com o vídeo publicado no YouTube e coloca lá o link. Então, eu não fiz esses links todos aí, eu fui lendo ele numa lapada só. Para agora, relê-lo e aí procurar as referências aí maiores aí, beleza? Então, é isso que eu tinha para falar desse livro. Excelente, a leitura bem legal de fazer. Você começa a ler, eu falei para você começar a ler um editorialzinho desse por dia, mas você não vai conseguir, daqui a pouco você vai começar a ler uns 10 ou mais aí por dia. E porque é muito cativante aí. Tanto o modo de falar, para quem conhece o Olavo de Carvalho sabe aí, o jeito dele falar, ele não fica enrolando, vai direto ao ponto e é isso que interessa. Beleza? Então tá aqui minha opinião a respeito desse livro. Vou começar agora. Já tinha começado, né? Mas logo logo tô acabando os 10 livros que estragaram a história. E aí quando eu terminar, eu venho falar a respeito dele aqui também. Beleza? Forte abraço. Bom dia a todos.